Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje aqui vamos ter massa chiffon branca, uma massa maravilhosa para você trabalhar com vários tipos de recheio e coberturas. Então eu vou te ensinar passo a passo. Mas antes a gente já agradece aqui a sua presença. Então aqui em um bowl eu vou colocar 3 gemas com uma xícara de açúcar. Aí é só bater por uns minutos até ficar esbranquiçado. E ela fica assim. Agora aqui a gente vai acrescentar o óleo. A gente vai acrescentar aqui 80 ml de óleo, da sua preferência, e também 100 ml de leite. Você pode usar água também, mas a massa chiffon ela fica melhor com o leite. Então misture isso um pouquinho na batedeira. E agora a gente vai vir com a farinha de trigo. A gente vai utilizar aqui 1,5 xícara de farinha de trigo, peneirada e sem fermento. Então vai peneirando ela aos poucos e misturando com o fouet. Essa parte não precisa ser na batedeira. Então ela fica assim. Chegando assim, agora a gente vai reservar e vamos bater aqui as claras em neve, que foram as 3 claras. Vamos bater até em picos firmes. Aí a gente vai acrescentar depois naquela mistura que a gente reservou o fermento químico que eu coloquei aqui, quase uma colher cheia, equivalendo 8 gramas de fermento. Agora a gente vem assim com a clara em neve. Vamos colocando ela aos poucos, né, para que não fique ali sem o ar e não tenha função nenhuma ela na massa. Mexendo sempre delicadamente, de baixo para cima e de fora para dentro. Aí a gente, depois que terminou esse processo, é só levar ela na forma. E ela fica assim, ó, com bastante ar. Agora aqui eu tenho uma forma de 15 por 10. Então ela tem um fundo de papel manteiga, mas se você não tiver, pode untar ela somente com óleo ou manteiga ou margarina e empolvilhar ela com um pouquinho de farinha de trigo. Essa massa vai para o forno por 40 minutos aproximadamente, depende muito do seu forno, a 180 graus. A minha ficou 42 minutos e olha que massa linda que ela fica, super alta. Ela é igualzinha à versão de chocolate. E aqui eu venho aqui, eu vou cortar ela em 2 partes porque eu quero fazer aí um bolo recheado com essa massa e vai ser somente 2 recheios, mas você pode cortar até 3 discos. Olha que fofinha que ela fica, não fica uma massa ressecada, ela fica uma massa super úmida e também muito saborosa. Essa massa é maravilhosa, ela tem um passo a passo mais detalhado, mas o resultado é fofura demais. E ela não é uma massa que se despedaça toda como pão de ló. Ela é bem mais firme, então você pode fazer aí variações de recheios com ela. Então assim ficou, olha que maleável também que ela fica, ela não fica aquela massa que você pode quebrar, porque ela tem uma umidade muito grande e que não deixa ela se partir. Então é isso, a gente espera muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever se for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Deus abençoe a vocês todos e até a próxima!